Olá, senhores, todos bem? Sejam bem-vindos. É o seguinte, você que vai prestar prova de tribunal dia 7 de dezembro de 2014, a parte de direito penal, eles acrescentaram um artigo, que é o 359. 359. Que crime é esse? É, esse crime é contra a administração da justiça. Vamos lembrar que temos crimes praticados por funcionário público, 312 ou 327. Crimes praticados por particular, 328 até o 337. Crimes contra a administração da justiça, 338 até o 359. Eles colocaram 359, não 359A, 359B, não. 359. Esse crime é desobediência à decisão judicial. Então, vamos fazer a leitura. E exemplificar é bem tranquilo esse crime. Olha o que aparece aí na sua tela, olha o tipo penal, o preceito primário e a pena. Olha só, exercer função, atividade, direito, autoridade ou munos de que for suspenso por decisão judicial. Muito bem, o que, que acontece aqui? Ó? Veja só, senhores, você é escrevente e você está. Suspenso para, ele, para exercer essa função. Mas quem ele suspendeu? O juiz. E você continua. E você continua. É o crime do 359. Ah, mas eu estou confundindo com o um crime praticado por funcionário público que está lá no 324, que é o exercício funcional ilegalmente antecipado ou prolongado. Vamos fazer a leitura do 324 e comparar com esse artigo. Olha o 324 que fala. Ó, entrar no exercício da função pública antes de satisfeitas as exigências legais. É a primeira parte. A segunda parte fala assim: ó, ou continuar a exercê-la, vírgula, sem autorização, vírgula, depois saber oficialmente que foi exonerado, removido, substituído ou suspenso. Qual a diferença? Você continua exercendo a função e está suspenso. No 359, você também está suspenso, mas continua exercendo a função. Qual a diferença? Senhores, a diferença é o seguinte: no 359, você está suspenso por decisão judicial. No 324, não é decisão judicial. Essa é a ideia. E a pena? Olha aí na sua tela: pena de detenção de três meses a dois anos ou multa. Pena de detenção de três meses a dois anos ou multa. É uma infração de menor potencial ofensivo, por quê? Porque a pena máxima é igual a dois anos. Então, até dois anos é infração de menor potencial ofensivo e você aplica a lei 9099 de 95. Esse é o crime do 359, crime contra a administração da justiça, exercer função, atividade, direito, autoridade ou munus de que foi suspenso ou privado por decisão judicial. Só mais uma coisa, munus, o que é munus? Munus é o um encargo imposto por lei. Então vamos lá. Só um detalhezinho, você tem um irmão especial, por exemplo, um irmão deficiente, você toma conta dos bens do seu irmão, você é curador, você tem a tutela daquela criança, você é tutor, você tem um munus, então o juiz fala, você não pode mais exercer. Essa é a ideia, você não pode mais administrar os bens do menor e você continua a administrar, é o crime do 359. Beleza? Esse é o 359, crime contra a administração da justiça. Valeu, muito sucesso, tchau.